Bem, gente, me encontro aqui no Rio de Janeiro, aqui no nosso aeroporto Tom Jobim, e hoje, quando da inauguração do novo hangar da Líder Aviação. Estou aqui com o Eduardo Weiss, prazer tê-lo aqui, parabéns aqui por esse Obrigado. Hangar internacional que inaugura aqui hoje, presidente de autoridade, o nosso comandante Zé Afonso, presidente do Conselho, e você como presidente. E eu estou aprendendo aqui a militar, entre aspas, apesar de acompanhar o comandante. Aqui trata-se do famoso FBO, é isso? Exatamente. Traduz para o meu telespectador, nós estamos falando um pouco para o leigo também, né, Eduardo? O que, que significa esse hangar? Primeiro, é um hangar de 10 mil metros? 10 mil metros quadrados. Aqui no Galeão? Aqui no Galeão, é o primeiro hangar do Galeão. Porta de entrada do Brasil, do Rio de Janeiro. E o FBO, ele é o primeiro, o nome FBO, ele vem de Fixed Based Operations. E, na verdade, é um conceito internacional usado há muitos anos nos Estados Unidos, na Europa principalmente, para atender voos de aviação executiva. Então, o nosso objetivo aqui é poder atender sem que o cliente tenha que transitar por outras áreas do aeroporto. Então, um avião pararia aqui nesse hangar, nós poderíamos, né, com a colaboração que nós estamos tentando de Polícia Federal e da imigração, né, de Receita Federal para fazer a parte também de alfândega, de liberar o passageiro. Então, ele teria a possibilidade de embarcar e desembarcar por aqui, fazer toda a parte dos trâmites, né, de um voo internacional dentro dessas instalações, como em qualquer outro dos países. Uhum. E se a gente conseguir isso aqui, eu acho que vai ser um cartão de visitas excepcional. Falta uma homologação ainda, final falta, aí. Falta apenas a gente conseguir uma dessa cooperação com a Receita Federal e a Polícia Federal para que eles possam, então, se deslocar até essas instalações, né, com os devidos ressarcimentos de custos, né, que nós esperamos negociar com eles, e dar esse conforto. Imagina um presidente de uma multinacional que vem investir no Brasil, entendeu? Trazer milhões de doses. Ele tem esse tipo de atendimento em qualquer outro lugar do mundo. Então, nós temos que oferecer isso aqui, né, mesmo que isso tenha um custo. Mas a pessoa espera essa comodidade. Qualquer lugar paga-se e usa-se. Né? Então, acho que o objetivo aqui é você oferecer esse tipo de serviço, não só para clientes internacionais, como os clientes brasileiros também, que amanhã queiram sair do Rio de Janeiro e fazer uma viagem internacional. Então, para isso, vocês têm com as instalações, nós estamos numa das salas aqui, são 10 mil metros, com um receptivo altura, luxuoso, né? São dois andares acima do hangar. E fala um pouquinho, que só foram investidos cerca de 30 milhões de reais. Uhum. Né? Você vê o hangar aqui, o hangar tem capacidade para angarar, né, muitas aeronaves de todo porte. Desde... Não para revisão, só para... Só para angaragem, tá, né? Então, aqui você tem um hangar excepcional. Com outros serviços em outras... Em outras bases nossas. E aí, quantas bases também? Nós temos 23 bases espalhadas pelo Brasil, né, com 1.700 funcionários. Nosso faturamento esse ano deve ficar da ordem aí de 1 bilhão e 100 milhões de reais. Acelerando na crise, como diz o Nizam. Olha, na curva. Nós temos feito assim, um esforço enorme, né, de não parar alguns investimentos como este aqui, no meio da crise. Estamos nos adequando rapidamente para enfrentar esse momento de turbulência que nós, como todos os brasileiros, esperamos aí que seja o mais curto possível. E aqui nesse hangar, como você bem falou, nós temos aqui toda a infraestrutura necessária para dar um atendimento de primeira linha para qualquer cliente brasileiro e internacional, desde hangaragem até a parte de guarda da aeronave, comissaria. A Copa do Mundo, você já foi um gol de placa, já literalmente. Foi um gol de placa, nós agora, não tínhamos. E agora? Agora então, né? Agora, então, com os jogos esportivos aí, então, a altura. Exatamente, eu acho que nós vamos ser, então, de novo, né, a única empresa referência, a única empresa que vai ter esse tipo de instalação aqui no aeroporto internacional. A expectativa é grande, Eduardo? A expectativa é muito grande. Muitos voos. Nós fizemos isso na Copa do Mundo, fomos a empresa que atendeu praticamente aí 70% de todos os voos internacionais que vieram aqui para o Brasil. E a nossa expectativa é agora fazer um serviço melhor ainda com essas instalações aqui.
Tá. Para terminar aqui, situa só meu telespectador, que é um dado curioso. Os jatos executivos no Brasil hoje, dentro do ranking aí da América Latina, se qualifica como que é um dos países que mais adquire aeronave. Vocês também participam hoje com a representação de vendas de aeronaves. Exatamente. Né? A líder é a representante exclusiva para o Brasil da Bombardier, dos jatos Bombardier, que tem três linhas. Tem a linha do Learjet, a linha do Challenger e a linha do Global. E somos também agora, que por coincidência hoje está sendo homologado nos Estados Unidos, finalmente pelas autoridades aeronáuticas dos Estados Unidos, o Honda Jet, que é um projeto da Honda, né? Vai ser incorporado. Né? Vai ser incorporado, nós vamos distribuir esse produto aqui no Brasil. E aqui no Brasil, em termos de venda, esse ano se vendeu muito pouco avião, né, no Brasil, mas a frota de aviação executiva do Brasil, na América Latina, ela é praticamente ali a número um. A gente compete em determinados... Aí você tem uma divisão desse mercado. Você tem jatos executivos, turbohélices, helicópteros e tal. Em alguns desses segmentos, o México pode ser um pouquinho maior que o Brasil. Mas, no geral, se levarmos em consideração jato, turbohélice, helicóptero, o Brasil é a maior da América Latina e o segundo mercado do mundo, muito atrás dos Estados Unidos. Nós somos praticamente aí 10% do mercado americano. Mas é o segundo mercado de aviação executiva do mundo. Parabéns para você, sua equipe aí hoje. Muito obrigado. Temos aí sócios aí hoje também. Temos, né? Então, os sócios da Bristol estão aqui prestigiando esse evento e tal, que são sócios nossos desde 2009. Perfeito. Parabéns aí, vai receber seus convidados. Obrigadão. Comandante, parece que foi ontem, mas há 57 anos atrás, um voo alto, né? Um voo literalmente, não de comandante, de brigadeiro. E hoje mais uma etapa aí desse diário de bordo. Feliz, missão cumprida aí dentro disso, ou tem mais alturas aí? Tem muita coisa ainda para ver. Mas Paulinho, você lembra quando eu comecei a líder? Eu comecei a voar numa empresa de táxi aéreo, no Carlos Prates, a Imperial, e tinha mais três empresas. Então eu vi a oportunidade e conheci o mercado de táxi aéreo, senti a necessidade de fazer uma coisa melhor na parte de segurança, de manutenção, e fundei a Líder, porque as outras empresas eram de pilotos e tal, mas não tinham essa noção de organização, não ligava muito para a segurança, ocorreu muito acidente e tal. Então eu vi nessa oportunidade uma grande chance de melhorar muito o setor de aviação geral no Brasil e dando o exemplo e começando. E hoje temos essa frota de aviões, helicópteros, hangares espalhados pelo Brasil todo e esse do Galeão, no momento especial do país, no sentido de dificuldades políticas, econômicas, mas nós estamos dando aqui a nossa prova de confiança no Brasil, no mercado brasileiro, nos empresários brasileiros, e fizemos esse investimento aqui. Aí os parceiros hoje aqui, uma parceria salutar, não é? Parceria muito boa com a nova empresa que está administrando o Galeão. E essas empresas que pegaram a administração de aeroportos, imediatamente você sente a melhora e a diferença de uma empresa administrada por empresa privada do que uma empresa administrada por um estatal. Ontem pousei em Cofins, chegando de Miami, e já fizeram um terminal novo apenas para o voo internacional. Simplificou muito. O serviço está muito bom e em meia hora eu saí do avião e estava no meu carro. Quer dizer, se tirou daquele movimento grande onde tem as linhas domésticas e fez essa terminal novo só para internacional. Nós aqui no Galeão, sendo o primeiro, vamos também ter esse pioneirismo e evidentemente o setor vai se beneficiar e tudo mais, e amanhã ou depois teremos provavelmente alguns outros aqui no Galeão.
fazendo o mesmo tipo de serviço. Tá. Nós fomos pioneiros novamente. Prazer, parabéns aí por essa trajetória, esse diário de bordo aí que está bem escrito e não para, né, Zé? Não para. Eu, graças a Deus, nesses 57 anos de líder, nós tivemos crescimento constante. Hoje é o maior da América Latina, não é isso? A maior empresa de jato executivo. Exato. E mais do que jato executivo, nós temos helicóptero, manutenção, a gente chama de aviação geral. É tudo de aviação, menos linha aérea. Mas durante todos esses 57 anos, nós seguimos uma velha prática do Delfim Neto. Qual que é? Ele diz que com tempo bom, pé no acelerador. Tempo ruim, pé no freio. Então, assim nós trouxemos a líder até hoje. Tempo com pé no freio, tempo com pé no acelerador. Mas seguindo essa ideia do nosso professor Delfim Neto. Salve ele, salve o professor. Comandante Zé Afonso, que a gente acompanha essa trajetória brilhante e digna de orgulho de todos os mineiros e brasileiros aí. Grande abraço, saúde aí, Zé. Governador, só dizia que o comandante Zé Afonso é uma memória viva de toda a história política desse país e a líder, lado a lado, independente do comandante, documentando esse diário de bordo, né? O comandante Zé Afonso, além de um empresário do maior sucesso, faz parte da história política do Brasil. Ele voou e conviveu com todos os presidentes da República e em Minas com todos os governadores. Eu, especialmente, tenho que fazer referência à participação dele na campanha do Tancredo Neves para governo em 1960. E depois o avião que ele colocou à disposição do Tancredo na campanha de presidente da República. O dia que ele quiser falar sobre a história do Brasil, sobre a história política do Brasil, ele não precisa pedir depoimento de ninguém. Ele é a própria história. Ele conhece mais do que ninguém o que aconteceu no Brasil nos últimos 58 anos. Salve a Cíntia. Ô, Cíntia. Obviamente, agregando conteúdo aí à aviação executiva a partir de hoje, sobretudo tendo em vista aí os Jogos Olímpicos, pronto para receber em grande estilo, não é isso? É isso aí. É um empreendimento que a gente está muito orgulhoso e a gente percebeu que existe uma demanda para aviação executiva não atendida aqui no Rio de Janeiro. Então, esse hangar traz muita modernidade, não apenas para as operações do dia a dia, mas vai agregar também muito valor para os Jogos Olímpicos e para a cidade do Rio de Janeiro. E hoje é um dia de orgulho para todos vocês, né? A direção da LIDA, confraternizando com a comunidade do Rio de Janeiro, com todo o pessoal da aeronáutica, porque é a primeira vez que aparece um hangar dessa envergadura internacional aqui, né? Sim, é um hangar que não perde para nada, para nenhum FBO do mundo inteiro e com a possibilidade da gente receber alfândega, Polícia Federal. Se a gente conseguir essa autorização para operar, realmente... O Eduardo estava contando para a gente, exatamente. Isso. Vai ser uma operação muito diferenciada, que não perde para nenhuma operação da aviação executiva no mundo. Salve a líder! É isso, né? Aí. Obrigada. Como é que é? Por que voar? É da nossa natureza. Prazer, querido. Obrigada. Obrigado. Bem, estou tendo o prazer de conhecer aqui o Arley Machado, ele que já morou lá na nossa Belo Horizonte, já comandou lá e hoje prestigiando esse evento aqui. Perfeito. Acho que agora nós estamos com portas abertas para o mundo, à altura, sobretudo, dos Jogos Olímpicos aí. Exatamente. Né? Esse evento aqui, em primeiro lugar, é parabenizar a todos aqui do evento, principalmente a Lídia, a direção da Lídia, aos seus diretores, que é primordial isso aqui dentro do Rio de Janeiro, dentro do complexo aeroportuário, né? É um hangar que você vê que tem uma estrutura montada, bem montada, e que o importante seria, no meu entendimento, né, que a aviação ficasse junto com a asa rotativa, que é mais voltado aqui para a asa fixa. E do que é feito isso lá fora, nos grandes moldes aeroportos do mundo, né? Mas é parabenizar o evento aí, o evento é de grande porte com as autoridades aí, e que isso é de suma importância, principalmente agora, que nós estamos já próximos das Olimpíadas. Estou revendo aqui o Sandro Fernandes, ele que já
militou no bom sentido lá nas Gerais, em outras histórias, e hoje aqui também na Rio Galeão. Bem, está muito bonito aqui, né? Você conhece as coisas belas aí, já trabalhou aí com grife, estão vendo uma grife, que a nossa grife é líder em aviação, em grande estilo, pronta aqui para voar, para decolar e com vistas a horizonte sem fim, mesmo porque nós temos Jogos Olímpicos aí, acho que está tudo condizente, é por aí? Né? Exatamente, é super por aí, somos super felizes de fazer parte dessa grande festa, grande celebração, uma grande entrega junto com a Rio Galeão aqui, estamos nos preparando para as Olimpíadas e a Líder vai nos ajudar a fazer um marco histórico no Rio de Janeiro. Junto com esse investimento feito aqui pela Líder, nós da Rio Galeão estamos investindo mais R$2 bilhões até 2016. É um novo pier, são muito mais lojas de alimentação, de lazer. De obra que fala. Exatamente, entretenimento, novas companhias aéreas. Só para você ter ideia, em termos de homens, temos mais de 7 mil homens trabalhando por dia na nossa construção. E para abril de 2016, nós vamos realmente entregar o aeroporto que o Rio de Janeiro merece. Presidente, eu queria que você falasse para o nosso telespectador o que significa hoje o mercado brasileiro de aviação executiva, sobretudo, e a parceria com a Líder, que já dura muito tempo. Sim. Sorry, my Portuguese is not as good as my English, so I will. I understood the question. So, the market in Brazil for Bristow and Líder is the fastest growing market in energy in the world, for oil, for gas, for general aviation, for Bristow. Even though that the current market is challenging and frankly also somewhat depressed, we take a very long-term view, so does Líder and our partners. And so for us, it's critical that we be in Brazil for both the growth in oil and gas with clients like Petrobras, but also it's important because our first thought is safety. Safety is the most important thing for Bristow, and Líder and our partners in Brazil feel the same way. So the growth in the market and the safety that we bring with Líder is critical. The partnership has been with Líder since 2009, and it has been our closest partnership. It is our biggest investment outside of the United Kingdom, and Brazil for us has been fantastic. We've grown the business, even in the downturn and the challenge. We've grown this business almost 2 times in the last 6 years. Esse hangar significa uma porta para o mundo, para aviação comercial de executivo, de jatos executivo? Exactly. For us, aviation is close to our heart, but for us also, we know that for Brazil as a country, aviation and energy are close to how the country will become a major power in the world. Aviation and energy are the engines of growth. We, with Líder, are the engines of those engines. And so that's very important to us. Obrigado, thank you.